Fala galera, beleza? Você está no canal Shaira Onyx. Passando aqui rapidinho, galera, para deixar aí uma dica para você aí que não possui a DLC do Rio Congo. Essa vai ser uma oportunidade aqui do canal Shaira Onyx, juntamente aí com parceria com o Fishing Plant. Vou clicar aqui sobre conjuntos de barcos. Tá aqui o Congo Discovery Pack, aonde você possui aí 30 dias de conta premium, mais 20 moedas do game, 100 mil em crédito. Uma vara de fundo aí, a Mokonzos 390, de resistência máxima para 37 kg. Também aí um equipamento flutuante, uma vara para pesca de praia, de boinha, com resistência máxima aí de 38 kg. Um molinete com resistência de 36 kg. Mais um molinete de resistência de fricção de 37 kg. Barco aí, Gary Scott Draco, 1.350 kg, com um motor aí de 300 cavalos. Algumas linhas, como fluorocarbono e monofilamento. Alguns líderes, boias, chumbadas, sinalizadores, anzóis e algumas iscas aqui entre iscas vivas e iscas naturais. Também irá junto aí um cesto de pesca, peixe maior permitido aí de 140 kg com a captura total aí de 420 kg. 25 boias marcadoras, uma caixa de armazenamento para 35 equipamentos, um slot aí para deixar registrado o seu equipamento, que é um slot padrão, eu já vou mostrar para vocês, beleza? E aqui o passe pro Rio Congo aí de 30 dias, juntamente aí com a licença expandida do Congo 30 dias. Esse passe, tá galera, e essa licença são 30 dias da vida real, beleza? Então a partir do momento que você registrar na sua conta aí, ou você adquirir essa DLC, você tem aí um mês, né, 30 dias da vida real para você entrar lá dentro do mapa e também aí a licença aberta para você poder pescar lá, beleza? É uma licença expandida. Ele tá custando aí R$75,49, mas juntamente aí com a parceria do Fishing Plant, a gente vai estar fazendo a realização aí de um sorteio dessa DLC aqui no canal Shaira Onyx. Eu vou clicar aqui em fechar, vou vir aqui sobre o meu inventário. E tá aqui, tá galera, em padrões, você pode clicar aqui, ó, onde você tem a oportunidade de registrar um equipamento. Como por exemplo, eu tô aqui, eu vou clicar aqui no meu equipamento número 1. Eu tenho aqui o Mokonzos 360, de resistência para 39 kg. O molinete de força máxima de fricção de 39 kg. Tá aqui a minha linha, tudo montadinho. Eu posso vir aqui em slot vazio, vou clicar aqui, pronto, ele já vai estar registrado aqui para mim esse equipamento, caso eu precise fazer a reparação dele por ele ter danificado durante a pesca. Eu posso tirar tudo daqui e ele vai estar registrado aqui. Clico aqui em salvar corrente, posso clicar mais uma vez, clico aqui, ó, sobre esse lápis, aonde eu posso dar um nome para ele, por exemplo, vara de fundo número 1. E eu posso clicar aqui em salvar. Pronto, vai estar salvo ali para mim esse equipamento, caso eu desmonte todo ele, tá galera? Vamos supor que eu quero reparar, então eu vou jogar ele aqui tudo fora. Aí, joguei ele tudo fora, ficou vazio ali meu slot. Eu venho aqui, clico aqui, né? Como por exemplo, que tá em mochila, você clica aqui em padrões, vem aqui sobre vara de fundo, vai estar aqui montado o meu equipamento após, claro, eu ter reparado ele lá. E eu posso clicar aqui em equipar, ó. Clicando em equipar, ele já vai pular montadinho aqui pra você no seu slot, beleza? Ô, Charma, como que eu faço pra me participar aí desse sorteio aí, cara? Eu não tenho a DLC do Congo, cara, eu queria muito ganhar essa DLC aí. Bom, galera, eu vou deixar pra vocês comentar aqui nesse vídeo. Eu vou estar postando esse vídeo pra vocês hoje, pra dar oportunidades aí também pras pessoas que não têm a DLC. Então, simplesmente basta você digitar e escrever no comentário aí Feliz Ano Novo e você já vai estar apto aí a concorrer essa DLC aí, que é um presente aí do canal Shaira Onyx juntamente aí com o Fishing Plant, beleza? Não precisa comentar várias vezes, tá? Até porque vai ser filtrado aí os comentários. Comente só uma vez lá, Feliz Ano Novo, você já vai estar participando aí do sorteio. É totalmente grátis, basta você ser inscrito aqui do canal, tá com o sininho ativado e deixar o like nesse vídeo, tá galera? Muito importante aí você deixar o like no vídeo sem inscrito do canal, porque depois a gente vai conferir se você deixou o like, se você tá inscrito no canal aí, para você estar apto aí a ganhar a DLC do Rio Congo. Bom, era isso que eu queria passar para vocês. Ainda eu não tenho um horário aqui em específico, mas eu vou soltar lá na aba comunidade aqui no canal o horário talvez que eu vá subir essa live, para dar oportunidade para mais pessoas. Possam ser que tem pessoas aí que estejam trabalhando e não vai dar para estar ao vivo na live. E uma outra coisa também, tá galera, eu vou deixar as regras aqui na descrição do vídeo. É muito importante você ler as regras aqui na descrição do vídeo para não ficar chateado, bravo com o Shaira Onyx depois lá, beleza? Talvez aí muitas pessoas vão comentar e na hora de eu subir a live a pessoa não pode estar presente lá na live. Então eu só vou conseguir entregar essa DLC para quem estiver presente na live.
tá? Então, se você não pode estar presente ao vivo lá na live, eu peço para você ter paciência, né? Talvez não dê para você participar, é chato, isso daí eu entendo vocês, tá? Mas é um horário que eu vou estipular aqui, e vai poder ser entregue para as pessoas que estiverem ao vivo lá na live e, claro, que comentaram neste vídeo aqui que eu estou postando hoje para vocês, beleza? Basta comentar lá, feliz ano novo, já vai estar concorrendo. É obrigatório, Chara, estar ao vivo lá na sua live? Sim, galera, para mim poder entregar essa DLC para vocês, tá? Então, eu estou postando esse vídeo antes de eu subir a live, já para ser justo com todo mundo e para dar essa oportunidade para todo mundo. Se Deus quiser, ano que vem aí, entrando, vocês apoiando aqui o canal Chaira Onyx, a gente traz mais DLCs para vocês, a gente fala lá com o Ficha Implante e a gente consegue mais oportunidades, beleza? Era isso que eu queria passar para vocês. Infelizmente, tá, galera? Eu não posso sortear mais DLCs para vocês, até porque a nossa comunidade não é uma comunidade tão grande assim. A gente não tem retornos grandes aqui na nossa comunidade, mas se Deus quiser e com a sua colaboração, a gente vai conseguir sim chegar lá, beleza? Então, desce aqui na descrição do vídeo, já lê aqui as regras certinho para você estar apto aí a ganhar essa DLC do Rio Congo totalmente grátis, beleza? Só você digitar lá Feliz Ano Novo e estar presente lá no horário da live, pronto, você já vai estar participando. Quem sabe você aí é um sortudo aí de ganhar a DLC do Congo. Bom, então ativa aí o sininho das notificações. Se você não é inscrito no canal, já desce aí embaixo aí no botãozinho vermelho, é de graça, tá? Se inscreva aqui no canal, ativa o sininho aí, mais uma vez lembrando você, para você receber aí a hora que eu subir a live ao vivo, beleza? Vou ficando por aqui, até mais tarde então aí com o nosso sorteio da DLC do Congo. Valeu!